Olá, eu sou o Luciano Zimmer, do Centro Judiciário de Métodos Consensuais de Solução de Disputas de Primeiro Grau de Curitiba, também conhecido por Sejusque Curitiba. Estou aqui para uma conversa sobre a sanidade dentro da nossa instituição. Em Curitiba, estamos localizados no térreo, aos fundos do Fórum Trabalhista, mas o Tribunal conta com outros Sejusques, Paranaguá, Foz do Iguaçu e Sejusque Segundo Grau. Para remeter um processo ao Sejusque, basta encaminhá-lo ao posto avançado dentro do PJE. No Sejusque Curitiba, nossa equipe é formada por conciliadores preparados para resolver conflitos por meio da conciliação, utilizando técnicas adequadas a depender do que está sendo tratado. Todos se sentam em mesas redondas, onde o que prepondera é o diálogo. As sessões ocorrem em salas abertas, mas também dispomos de ambientes reservados para tratar de assuntos mais sensíveis. As pautas são realizadas em um prazo curto de poucas semanas, o suficiente para que as partes se preparem para comparecer e não atrasemos o curso natural do processo. Nós não intimamos as partes a comparecer, enviamos cartas com o convite para comparecimento. Eu disse convite porque não há punição se a parte deixar de vir. Buscamos o acordo por consensualismo. As partes sabem exatamente o que estão fechando e o que obterão com o acordo. Quero lembrá-los que dias 16 a 20 de setembro teremos a 9ª edição da Semana Nacional da Execução Trabalhista. Nesse período, aqui no Sejusque, concentraremos todos os nossos esforços em conciliar processos na fase de execução. Mas é importante que todas as unidades do Tribunal participem para o sucesso do evento e para a entrega deste resultado à sociedade. Contem com o apoio dos Sejusques e venham nos conhecer.